Olá pessoal, tudo bem? Boa noite. Vamos falar hoje sobre a nova PEC da reforma administrativa. Dando boa noite aí ao pessoal que já está no site, já está no chat, desculpa. E como normalmente esses vídeos sobre reforma administrativa normalmente tem muito debate, muita gente que vem de fora, vou primeiro me apresentar, né? Se você não me conhece, meu nome é Rodrigo Renó. Eu sou professor de administração pública há mais de 10 anos, sou servidor público federal e normalmente tenho feito vídeos explicando ou orientando candidatos a concurso, mas também servidores, sobre os impactos das medidas, o que pode acontecer, tanto para a pessoa que quer adentrar ao serviço público, como para a pessoa que já trabalha no setor público, e não só pela visão legal, digamos assim, né? Eu vejo muitos colegas comentando os aspectos jurídicos da proposta, mas vou tentar também trazer aqui qual é a proposta de governo, a minha opinião, se isso é possível de passar, se isso tem chance de passar, qual é o impacto que isso traria para o dia a dia do setor público e para o quem quer entrar no setor público, né? O concurseiro, como a gente fala no popular. Já adianto aqui, gente, normalmente esses vídeos têm muito debate. Vou falar de uma forma, se você já me conhece, sabe que eu sou razoavelmente centrado, tranquilo. Não vim aqui para fazer um vídeo nem para criticar governo ou para apoiar governo nenhum. Vou trazer a minha visão sobre a proposta. E primeiro vou fazer um apresentado, digamos assim, a parte central do que o governo trouxe, né? Trazendo aqui a apresentação que os técnicos do Ministério da Economia trouxeram hoje. É óbvio que tem muita coisa aqui que depois vai ser debatido no Congresso, que eventualmente até vai ser judicializado. Então, lembrando que isso aqui que a gente está falando hoje é uma proposta. Muita coisa talvez não seja aprovada, ou talvez não seja aprovada dessa forma, tá? Então é isso, começar o debate aqui. Grande abraço, boa noite pessoal que já está ao vivo. E eu vou passar aqui rapidinho, lembrando que essa não é uma apresentação minha, tá? Os dados que eu vou trazer aqui foram feitos pelo governo, uma apresentação que foi disponibilizada hoje. Então, obviamente tem uma visão governista, então vamos lá dar uma olhada rapidinho do que eles trouxeram aqui, os principais pontos, né? Principais pontos aqui da proposta, nova administração pública. Gente, lembrando aqui, muita gente perguntando no chat, isso impacta para servidores do estado, dos municípios, poder judiciário, poder legislativo. A gente vai abordar tudo isso aqui porque tem medidas de todos os tipos, tá? O governo trouxe aqui, tem coisa que impacta só o poder executivo, tem coisa que vai impactar a todos os servidores. Pessoal falando que tá, o som está um pouquinho baixo, deixa eu tentar dar uma aumentada aqui rapidinho, mas se você puder dar uma aumentada aí no teu. Acho que o meu aqui já está no máximo, tá? Trazer o som aqui um pouquinho mais para mim, aumentar o som dele. Me digam aí se deu uma melhorada. Vou primeiro apresentar aqui, eu estou vendo muita pergunta no chat, mas calma, gente. Deixa eu falar um pouco aqui sobre o que foi a proposta e depois eu vou abrir para quem tiver pergunta, para quem quiser perguntar alguma coisa mais específica, a gente vai tratando isso daqui a pouquinho, tá? Então, isso aqui, vamos lá, vamos que vamos aqui para a gente tratar dos aspectos aqui da proposta. Então, lembrando que as medidas que o governo quer fazer, algumas são... deixa eu mudar aqui para uma parte onde eu apareço. Pronto. Algumas são por meio dessa PEC, ou seja, algumas mudanças só podem ser feitas por uma medida que mude a Constituição. Outras vão ser feitas no âmbito de legislação ordinária. Então, vão ser objeto de uma segunda, deixa eu trazer aqui, uma segunda fase. Então, essa fase aqui que o governo está apresentando hoje é a tal da PEC, né?
de tentar atualizar alguns dispositivos constitucionais que a gente tem, digamos assim, que tratam da administração pública, mas a gente vai ter também outras medidas que tratam ali, por exemplo, de consolidação de carreiras, por exemplo, já foi aventado ali de redução do salário de entrada para algumas carreiras. Isso, obviamente, vai ser feito dentro do Poder Executivo, né? Ou a gente não teria como o Poder Executivo mudar uma carreira, um valor de entrada de um salário de uma carreira estadual ou municipal. Por exemplo, uma medida no Estatuto do Servidor, ou seja, na 812/90, que é a lei federal que trata disso. Então a gente vai ver mais para frente aqui algumas mudanças, mas essas mudanças vão ser objeto de um outro momento de leis específicas que vão detalhar. Então a gente ainda não tem as informações mais completas sobre esses pontos. Então vamos fazer aqui, lembrando que essa é uma apresentação do Ministério da Economia, tá? Então não é minha, tá? Então vai ter ainda a terceira fase, que seria o projeto de lei complementar do novo serviço público, novo marco regulatório das carreiras, governança remuneratória e novos direitos e deveres do servidor público. Vamos lá. Primeiro passo aqui, então, seria o regime jurídico único, que eles dizem que isso precisa ser alterado. Esse é um tema, gente, razoavelmente antigo, não é novo se falar disso, lembrando que a gente teve, na reforma do governo Fernando Henrique, lá em 98, uma mudança de tentar acabar com o regime jurídico único. Isso foi objeto de recurso na época, porque teve um problema na tramitação dessa emenda lá na época no Congresso. Isso foi para o STF, o STF julgou isso, aliás, nem julgou, teve uma decisão liminar, isso ainda não foi nem julgado no seu mérito, mas, digamos assim, em efeitos práticos, hoje a gente tem o regime jurídico único. E esse é um dos pontos mais polêmicos, então eu vou dar entrada aqui, deixa eu sair aqui dessa parte. Vamos lá, para vocês poderem ver todos os pontos aqui, né? O que acontece? Então a gente teria quatro situações, eles estão falando aqui de cinco, eu não estou visualizando cinco vínculos distintos, mas de qualquer maneira, vamos dar uma analisada aqui na situação. A gente teria o cargo típico de Estado, que é a, digamos assim, a gente vai falar um pouquinho melhor daqui a pouquinho, mas digamos assim, onde as regras se manteriam basicamente as regras atuais, tá? Ou seja, a situação atual do servidor público, para esse tipo de situação, se manteria razoavelmente semelhante. Depois a gente teria o cargo por prazo indeterminado, o vínculo de prazo determinado, que seria feito por seleção simplificada, e esse cargo de liderança e assessoramento, que está muito... deixa eu vir para mim aqui, que está muito pouco detalhado o que seria realmente isso. Então vamos falar por partes aqui. Primeiro, o que seria cargo típico de Estado, onde basicamente a gente manteria a estabilidade, tá? Muita gente preocupada com a estabilidade, a professor vai acabar a estabilidade. O que seria uma carreira típica de Estado? Tá? Em teoria, uma carreira típica de Estado é aquela carreira onde a função que aquela pessoa exerce, o Estado não pode passar para um terceiro, não pode passar, por exemplo, para a iniciativa privada. Então a gente imagina, por exemplo, fiscalização, arrecadação tributária, por exemplo, de segurança nacional, segurança pública. Ninguém imagina, por exemplo, o Estado privatizar, por exemplo, a Polícia Civil, a Polícia Federal, o Exército, diplomacia. São funções que são típicas de Estado. Bom, esses são os casos óbvios, tá? Então, por exemplo, o funcionário ali do, sei lá, do Banco Central, da CVM, de uma agência reguladora, aquele cargo específico, atividade fim da agência reguladora, são casos óbvios, digamos assim, de atividade típica de Estado. E tem aquelas que são óbvias que não são. Então muita gente me perguntou, por exemplo, ó, professor, médico, atividade, por exemplo, meio em geral, tá? São atividades que
não necessariamente são estatais. Então, por exemplo, o Estado já terceiriza boa parte dessa de funções de área meio. São funções que normalmente você não precisa ter aquele servidor atuando. Então, assim, ou seja, pode às vezes até ser um terceirizado. Existem carreiras onde isso é claro que não é carreira típica de Estado. O problema é que existe uma briga danada para várias carreiras de serem consideradas carreiras típicas de Estado. Então isso vai ser determinado, vai ter uma lei regulando isso, quais são afinal quem entra e quem sai, ou seja, qual é a linha de corte ali. E isso já prevejo que vai ser uma disputa danada, porque naturalmente todas as carreiras vão querer ser enquadradas como carreira típica de Estado. Tá? Então, só então aventando que ainda não está certo, claro, quais são todas as carreiras que vão manter a estabilidade, mas essa é a situação de hoje, ou seja, vai ser definido quais são as carreiras e as que forem definidas como carreiras típicas de Estado vão continuar tendo a estabilidade. Depois a gente teria esse cargo por prazo indeterminado, tá? Ou seja, vai continuar tendo concurso público normal, como é feito hoje, provas de conhecimentos, provas de títulos, pode ser prova de título ou não. Então, um concurso normal como é feito hoje, mas, e aí vem um grande mas, tá? O governo pretende criar, e aqui deixa eu andar um pouquinho mais aqui, se eu não me engano eles falam, da mudança do estágio probatório, ou seja, de você passar a ter o que eles chamaram de vínculo de experiência, que seria uma etapa do concurso, tá? Uma etapa do concurso público. Pessoal, eu vejo como... Diga assim, é algo que, imagina, a pessoa pensando em abstrato, talvez tenha parecido algo interessante, mas eu que estou dentro do setor público, eu já imagino muitas dificuldades. O que, que seria essa situação? Eu fiz até um vídeo alguns meses atrás sobre essa possibilidade da pessoa entrar como trainee, né? Quem não conhece esse conceito, o que, que é um trainee na iniciativa privada? Um trainee é aquela pessoa que é contratada já prevendo que ela possa assumir um cargo de gerência. Então não é um cara que é contratado para começar de baixo, por exemplo, como um analista júniorzinho lá embaixo. É um cara que vai entrar, vai rodar a empresa toda, vai conhecer como ela funciona. Normalmente é um universitário, uma pessoa que tem um nível melhor. E se ele for aprovado, ou seja, se ele passar ali aquele tempo e as pessoas gostarem do trabalho dele, da iniciativa, ele normalmente entra numa posição de gerência, tá? Qual é o problema de você trazer esse conceito para o setor público? O problema de você trazer esse conceito é que como é que vai funcionar o cara ficar 2 anos, diga assim, em teoria ele ainda está participando de uma etapa do concurso, sem poder, por exemplo, assinar documento, sem poder tramitar alguma coisa, porque ele não é ainda um servidor, ele está ainda numa fase do concurso, né? Obviamente ele vai ser remunerado, né? Muita gente me perguntou, ah, teria uma remuneração? Claro que teria, por exemplo, a minha carreira, eu sou especialista em políticas públicas e gestão governamental. Todo mundo que entra nessa carreira passa 4 meses na ENAP, ali estudando, tem um curso de formação, você tem uma remuneração para estar ali. Mas, nesse caso, o servidor não está trabalhando, ele não está exercendo a função, ele está sendo treinado. Você passar 2 anos em treinamento, acho pouco provável isso acontecer. Outra probabilidade de problema que eu vejo é o seguinte: o concurso público, uma das suas características é tentar, pelo menos tentar, ser isonômico, de você ter as mesmas possibilidades para todo mundo. Em teoria, aquele processo seletivo ali, ele é feito para que todo mundo tenha as mesmas chances. Bom, você vai jogar esse pessoal no setor para trabalhar e aquilo ali ainda ser uma fase do concurso, como é que ele vai se avaliar? Se eu estou trabalhando, por exemplo, a minha chefe é a Maria, que é uma pessoa tranquila de se lidar, uma pessoa que é uma boa chefe, sabe delegar, uma ótima mentora, digamos assim, o meu colega entra e pega a Georgina, que é uma péssima chefe, detesta o cara. A gente vai ter condições isonômicas de ser avaliado ali? Ou seja, em teoria eu seria beneficiado
por ter caído com um chefe melhor, ter caído num órgão mais estruturado. Então, assim, eu vejo isso como muito complicado de fazer funcionar isso na prática, tá? É, muita gente está preocupada com a situação da perda de estabilidade em si, porque, assim, existem... Aí eu vejo dois problemas, né? Um seria o seguinte, é óbvio que mesmo nas áreas meio... Então, por exemplo, o que é área meio, por exemplo? Compras é área meio. Logística é área meio. Aonde tem os maiores escândalos de corrupção passa por um profissional que trabalha numa área meio. Esse profissional vai estar ali como trainee, lidando com licitações de milhões de reais. É complicado visualizar isso funcionar. Outra coisa, que capacidade esse profissional teria de se recusar a assinar um parecer ou um processo legislativo, estando ali, sendo avaliado, tendo uma posição onde ele não tem estabilidade? Então, apesar da área meio estar sendo tratada como algo, em teoria, uma área menos importante pelo governo, eu também prevejo problemas em relação a esse profissional entrar nesse período de experiência e estar atuando em certas atividades dentro da área meio, tá? Outra possibilidade complicada é, naturalmente, se ele está dentro de um concurso público, não tem vaga para todo mundo. É outra situação. Na prática, eu imagino que vai acontecer o seguinte: você não vai fazer... você não vai chamar o cara para trabalhar 2 anos, isso estou imaginando, tá, gente? É a minha opinião, pode acontecer diferente. Você não vai chamar muito mais do que as pessoas que você já imagina nomear. Porque é muito complicado fazer exatamente essa peneira de quem entra e quem sai depois de 2 anos. Então vai acabar que os órgãos vão chamar, mesmo que o número de vagas previstas sejam, por exemplo, 50, o cara bota 80 para dentro, já com a possibilidade ou a previsão de acabar chamando os 80 de qualquer forma, tá? Agora, obviamente, gera uma situação de incerteza muito negativa para quem vai entrar, né? É muito complicado você entrar numa situação dessa. Vamos lá, vamos tocar um pouco mais aqui, né? Acumulação de cargo. Essa situação é o seguinte. O que eu estou imaginando que eles estão visualizando? A situação atual é a situação onde você, em geral, você não pode acumular. Quais são as situações onde você pode acumular? Docência, ou seja, o servidor dar aula, né? Isso é muito comum, aqui em Brasília você vê bastante, o cara trabalha durante o dia, trabalha no Banco Central, e de noite ele vai dar aula numa faculdade, numa pós-graduação, isso aí é liberado. Ou o caso de 2 cargos de saúde, por exemplo, tá? O problema é o seguinte, o governo quer flexibilizar. Então eu imagino, por exemplo, que eles vão criar cargos onde a carga horária não seja 40 horas. Então, se você visualizar aqui, o que eles querem fazer? Deixa eu passar aqui para... Tô falando, mas não troquei aqui a visualização. O que eles querem fazer? Provavelmente, já imaginando que eles vão reduzir a carga horária ali do trabalho, ou seja, vão oferecer uma vaga que não é 40 horas, ele vai dar a abertura desse profissional de trabalhar em outro lugar. Porque vamos imaginar, eu vou contratar, por exemplo, um arquiteto para uma carga horária 20 horas. Pô, não seria razoável eu proibi-lo de acumular uma função durante a tarde, por exemplo, ele trabalhar em outro local, tá? Então, ou seja, para aquelas carreiras que forem enquadradas como de não atividade de Estado, você daria a liberdade dele acumular com mais facilidade, ou seja, flexibilizaria a acumulação, o que eu acho que faz sentido. Aqui eu não vejo muita crítica, não. Ou seja, se a ideia é você ter um profissional que trabalhe menos horas, você tem que flexibilizar, o cara tem todo o direito de ocupar o resto ali do tempo que ele tem disponível para trabalhar em outra coisa, tá? Beleza, aqui eu não vejo problema nenhum, tá? Outro problema aqui, muito, que eu vi muita gente reclamando, e aqui eu vou sair para vocês poderem visualizar, seria a situação do desligamento do servidor. Atualmente, o que a gente tem? O servidor, ele só pode ser demitido
por sentença judicial transitada e julgado por infração disciplinar, tá? Muita gente pensa assim, ah, isso não acontece com ninguém, mas acontece sim. É muito comum servidor de nível mais baixo ser desligado sim, mas é raro? É raro. É o mais comum? Não é o mais comum acontecer, tá? Então, você teria essas duas situações, infração disciplinar, a sentença judicial transitada em julgado e a previsão de desempenho, você tem a previsão na Constituição, mas não está regulamentada. Então, isso está desde 98 na Constituição Federal, mas nunca foi regulamentado. Tá? Então, a ideia, não nessa PEC, mas em outro projeto de lei, é deles tentarem regulamentar isso. A ideia, qual é a mudança, então, para os próximos servidores? Né? Então, você tem aqui, no caso, os servidores atuais, onde não vai mudar nada. É, e lembrando que esse slide aqui não é meu, né, pessoal? Esse slide aqui é do Ministério da Economia. Então, essa situação aqui, decisão arbitrária aqui, não é minha, tá? Não fui eu que escrevi isso aqui. O cargo típico de Estado após a PEC aprovada, se ela for aprovada dessa forma, e demais futuros servidores, tá? Então, a sentença judicial, obviamente, não muda. A infração disciplinar também não muda. O desempenho precisa regulamentar para todo mundo e ainda não foi. E você teria essas outras hipóteses previstas em lei que ainda não foram regulamentadas. Ou seja, você nessa PEC, a ideia é abrir a possibilidade de você criar outras situações, por exemplo, julgar que aquele cargo ali não é mais necessário. De que, por exemplo, alguma restrição orçamentária, ou seja, criar algumas situações aonde o servidor poderia ser desligado, tá? Então isso aqui vai ser regulamentado ainda, não está claro ainda quais são as situações, mas a ideia é essa, de você flexibilizar a demissão, digamos assim, o desligamento daquele servidor. E um ponto aventado aqui é como aconteceu com a situação de prisão, né, gente, que está se discutindo até hoje, de você possibilitar a prisão em segunda instância, de você possibilitar a perda do cargo na decisão colegiada. Então você tem ali a primeira instância, aquele juiz sozinho decidindo, na segunda instância você já tem uma equipe ali de três juízes, ou seja, se o servidor chegar na segunda instância e perder, ele poderia ser desligado do cargo, tá? Por quê? Aí vamos lá com a explicação disso. Existe a explicação que diz o seguinte, olha, pouquíssimas decisões são reformadas após a decisão de segunda instância e, naturalmente, se você esperar chegar o trânsito em julgado lá no STF, muitas vezes o cara se aposentou, passa tanto tempo que, na prática, você não consegue desligar o cara, tá? Então seria para fazer isso. Então vamos voltar aqui para a tela, vamos lá. Outra situação seriam algumas vantagens que eles querem reduzir. E aqui seria para todo mundo, tá, gente? Seria algumas vedações constitucionais que, na minha maneira de ver, o que eles querem fazer é limitar ou reduzir ou extinguir o que a gente chama de penduricalho, né, gente? Penduricalho em estados, em municípios, que até hoje a gente ainda tem. Às vezes no Poder Judiciário, no Poder Legislativo. Então, por exemplo, licença-prêmio. Eu fui servidor do Distrito Federal. Na legislação do Distrito Federal ainda existe a licença-prêmio. Você passa ali 5 anos, você tem aqueles 3 meses ali para tirar de férias, digamos assim. Né? No setor, no Poder Executivo Federal, a gente só pode tirar a capacitação. Tá? Então você restringiria essas vantagens para toda a administração pública. Então, por exemplo, aumentos retroativos, isso acontece muito no judiciário, né? Você aprova uma vantagem, por exemplo, um auxílio, sei lá o quê, mas válido desde não sei quando. Aí acontece muito aquelas notícias de jornal que são escândalos, né? Servidor tal ganhou 300 mil, 500 mil reais, porque ganharam lá uma ação, um aumento que é válido desde 1900 e bolinha.
de você restringir esse tipo de situação. Férias superiores a 30 dias, que seria o caso de algumas situações que você tem essas férias maiores do que 30 dias. Adicional por tempo de serviço, por exemplo, no próprio GDF, no DF, ainda existe, você tem aqueles anuênios, né? Aposentadoria compulsória como punição, que é o caso, por exemplo, dos juízes, né? Algumas parcelas indenizatórias sem previsão legal. E aqui vem várias situações que a ideia que eu vejo é você evitar... Diga assim, no governo federal, boa parte disso já não existe mais no Poder Executivo Federal. É de você limitar, às vezes, essas legislações que ainda existem nos poderes, nos entes subnacionais, né, nos estados e municípios. Aqui, vou ser bem sincero, é meio difícil você argumentar de que isso é justo. Tá? Eu não tenho como julgar que o cara ter férias superior a 30 dias, adicional por tempo de serviço também não acho que faz sentido, deveriam ter outros tipos de remuneração variável que sejam alinhados ao desempenho, por exemplo. Aqui é difícil criticar esse tipo de medida. Vamos lá. Outra medida que aí eu acho que afeta pouco e também é de razoável consenso é você consolidar as carreiras. Realmente o sistema hoje que a gente tem é um número imenso de carreiras, você gerenciar isso dá muito trabalho, até para negociar a correção salarial, é algo muito complexo e a ideia é realmente você consolidar isso num número razoável de carreiras ali. Então, por exemplo, eles falam aqui que você, nesse slide aqui, vários analistas administrativos de carreiras, de órgãos e tal, que basicamente fazem a mesma coisa com remunerações muito distantes umas das outras, e você tem dificuldade também de movimentar o servidor de um lugar para o outro. Então, assim, realmente é uma medida que aqui eu também não tenho crítica, eu acho que é razoável, não tem muito o que falar, tá? Diretriz sobre gestão de pessoas, ausência de autonomia administrativa. Pessoal, tem uma parte interessante, que é a parte, se eu não me engano, é aqui da contratualização com resultado. Deixa eu vir para mim. Se você estuda administração pública comigo, com certeza você já viu uma parte que é a gestão por resultados e a contratualização, né? A ideia que vem lá da reforma do Fernando Henrique, basicamente, era o seguinte, olha, fazer um pacto ali, um contrato entre, por exemplo, o Ministério e uma autarquia, por exemplo, aonde você contrataria, digamos assim, acordaria ali um resultado daquele órgão em troca de maior autonomia. No poder, no governo federal isso não pegou, a lei não pegou, por quê? Na minha maneira de ver, muito porque a autonomia era pequena. Então você, em teoria, o trabalho era grande para a autonomia que se dava. Então aumentava ali, por exemplo, o valor ali da dispensa de licitação. Tinha umas vantaginhas ali, mas dava um trabalho muito maior do que a liberdade a mais que aquele gestor teria, aquela autonomia a mais. E eles estão prevendo, então, aumentar essa possibilidade de autonomia. Então, deixa eu jogar aqui na tela para vocês verem quais seriam as possibilidades. Então, por exemplo, possibilidade de contratação de pessoal com recurso próprio. Ou seja, você, muitas vezes, aquela autarquia, aquele órgão ali, ele tem uma arrecadação de uma taxa que ele cobra, por exemplo, sei lá, o Manatel, tá? Tem ali a taxa que ela cobra, tem ali aquele recurso, mas ela não pode usar aquele recurso ali, por exemplo, para fazer uma contratação de pessoal, para, às vezes, usar diretamente no órgão, aquilo ali fica travado na conta única. Procedimento específico de contratação de bens e serviços, mesma situação, gestão dessas receitas e patrimônios próprios. Ou seja, você daria ou tentaria dar ali uma maior flexibilidade para esse órgão para você tentar fazer com que essa contratualização de resultados vá realmente pegar na prática. Tá? Então vamos dar aqui continuidade, principalmente os aspectos que são mais importantes aqui pro pessoal. Eu acho que aqui acabou, né? Então, assim, basicamente, deixa eu voltar para mim aqui e eu já vou abrir para as perguntas, que eu acho que deve ter muita gente aqui querendo saber qual é a minha visão. Então, a minha visão é o seguinte: tem coisa boa, coisa ruim e coisa, digamos assim, que é razoavelmente consenso. Já era uma reforma esperada, né? Quem está atento
a essa reforma sabe que isso vem sendo tratado por esse governo já há muito tempo, tá? Eu acho que tem uma vontade de reformar o serviço público muito focado no gasto, mais focado no gasto do que na melhoria efetiva do resultado ali da produtividade do servidor. Eu acho que tem muito mais caminho para evoluir a atuação do servidor por exemplo, na remuneração por desempenho, de você realmente ter ali a capacidade ali daquele servidor de crescer como profissional, de se desenvolver. Por exemplo, uma das medidas que foram tratadas é essa redução do salário de entrada e aumento do salário final, ou seja, você teria uma carreira mais longa, o cara teria mais o que evoluir. A princípio, eu não sou contra em tese, tá? Acho que vai ter uma demanda muito mais baixa você reduzindo 40% do salário de entrada? Provavelmente não. Você talvez esteja escutando isso, acha, provavelmente você deve estar me xingando agora, mas olhando pelo aspecto do serviço público, ele pensando o seguinte: olha, uma carreira que tem um salário de 15 mil, se eu reduzir para 11, vai ter uma queda muito grande da demanda? Provavelmente não terá. Agora, você tem que ver o seguinte, como esse servidor lá dentro vai progredir. Se for só por tempo de serviço também, não vai aumentar a produtividade dele. Tá? Então, vejo algumas mudanças de forma positiva, por exemplo, a consolidação da carreira, beleza, a tirar esses penduricalhos, eu acho ok. A criação desse trainee, eu acho muito problemática, muito complicado disso conseguir operacionalizar. A situação, por exemplo, do cargo ali, aquele cargo de liderança, eu esqueci até o nome agora que o governo usou, eu acho que aquilo ali é muito complicado, ou seja, você ter um processo seletivo onde você não tem ali como se fosse um processo isonômico, não consigo visualizar como o governo vai fazer para que isso não seja judicializado e que funcione. Acho muito pouco provável, porque mesmo, por exemplo, a contratação temporária já existe no governo. Você faz um concurso simplificado. O cara pode ficar ali 2 ou 4 anos. Eu não vejo problema em relação ao cargo temporário. Em relação a essa carreira aí, onde você não teria um processo seletivo, ou seja, seria mais uma análise de currículo, eu não consigo ver isso funcionar, tá? E no caso daquelas carreiras, desse período do servidor tá 2 anos, 1 ano ali como trainee, eu acho que isso não vai dar certo. Acho que não é uma ideia interessante de você fazer. Você teria outros instrumentos para talvez até tentar fazer com que o estágio probatório funcione, que a gente sabe que na prática ele não funciona. Então assim, o estágio probatório ele tem problemas? Tem problemas. A gente precisa reformar esse instituto? Precisa. Mas eu acho que a ideia para resolver esse problema não é a melhor, não acho que vai passar, e se passar eu não vejo isso funcionando na prática. Pessoal, eu vou começar a abrir aqui as perguntas, né, para o pessoal do chat. Estou vendo aqui que tem quase 300 pessoas aqui ao vivo, e pedir, pessoal, perguntar com educação, sem brigar, estou vendo aqui ainda. O pessoal está brigando no chat, mas assim, é muito comum isso acontecer. Vamos pegar leve, vamos fazer pergunta e vamos tentar debater isso aqui. Então vamos lá, peraí. Pessoal fala, assim, ainda vale a pena estudar, vou estudar para um concurso indeterminado. Pessoal, vamos lá, agora vai a parte boa, digamos assim. Eu não sou daqueles professores que fica enrolando aluno dizendo que vai bombar o concurso tal, quando eu não acho que o concurso tal vai bombar. Tá? Eu vejo muita gente fazendo isso, eu não acho isso razoável. Eu acho que no longo prazo o cara se queima fazendo isso e eu não faço. Há muito tempo eu tenho falado, muita gente às vezes me manda mensagem direta: ah, Rodrigo, vai sair o concurso tal. Por exemplo, da minha carreira, eu sou EPPGG federal, muita gente quer entrar nessa carreira me pergunta: Rodrigo, vai ter concurso? Há muito tempo que eu falo: gente, não tem previsão de sair esse concurso, infelizmente. Eu sou egresso da última turma de EPPGG Federal, de gestor federal, como o pessoal chama, do concurso de 2009. Então é óbvio que a gente já tem mais de 10 anos do último concurso. A carreira precisa de gente nova? Precisa. Tem
previsão de sair concurso agora? Não, não tem. E por que que não tem? Na prática, o governo federal tem feito muito pouco concurso desde 2014, 2015 para cá. Essa é a realidade. Saiu outro cargo, saiu outro concurso, mas o nível caiu muito, e um pouco pela situação econômica. Tá? A realidade é essa. O Estado hoje tem menos dinheiro, independente de quem estivesse aqui, teria uma propensão menor a fazer concurso. Com a reforma administrativa, gente, existe maior chance de ter concurso para frente, no futuro? Existe. Não vou mentir para vocês. É óbvio que você tendo um salário mais baixo de entrada e a probabilidade, não sabemos ainda como acontecerá, maior de você girar esse servidor dentro da máquina, você terá provavelmente uma probabilidade maior de ter concurso. Tá? Então, não é, vai acabar o concurso público. Muita gente falou, por exemplo, do aspecto da estabilidade. Então, por exemplo, esse cargo com data e prazo indeterminado. Gente, servidor de estatal não tem estabilidade. E é muito raro, o empregado da estatal não tem estabilidade. Então, se o cara trabalha na Caixa, no Banco do Brasil, na Petrobras, não tem estabilidade, nunca teve. E você não vê muitos empregados da Caixa, do Banco do Brasil e da Petrobras sendo demitidos. Então, assim, é óbvio que tem uma maior probabilidade? Sim, tem uma maior probabilidade. Mas também não é aquela situação em empresa privada, onde você pode ser demitido a qualquer momento, onde você a incerteza é muito maior. Tá? Então, vamos lá, sem terrorismo também, porque não é o caso. Pessoal perguntando aqui, tem muita gente fazendo brincadeira, o que vai acontecer com a carreira de especialista em políticas públicas e gestão governamental depois da reforma? João, ótima pergunta. Não faço ideia. Vou ser bem sincero com vocês. Existem inúmeras situações. Uma, a minha carreira, como eu estava falando, é uma das carreiras que entra naquela zona cinzenta ali, ninguém sabe onde ela encaixa ela. Por quê? Porque boa parte dos profissionais que trabalham na minha carreira trabalham em áreas finalísticas. Outra parte, como é o meu caso, por exemplo, trabalha em área meio. Então, eu te diria que muito provavelmente nessa consolidação de carreiras acabe, por exemplo, a carreira de EPPGG sendo juntada, por exemplo, com a de APO, de Analista de Planejamento e Orçamento, que já aconteceu, com talvez uma carreira, por exemplo, da carreira de Auditoria de Controle Interno, não sei, ou seja, é provável que o que a gente chama hoje das carreiras de ciclo de gestão sejam agrupadas todas numa carreira só, até por facilitar a migração desses servidores. Vou dar um exemplo típico, até o meu caso. Eu era auditor de controle interno no GDF, trabalhava no tesouro do GDF. Ou seja, eu tinha 3 anos de experiência de trabalhar no tesouro do Distrito Federal. Ao entrar no governo federal, eu não poderia trabalhar no tesouro porque eu tinha entrado numa carreira de EPPGG. Se essa carreira fosse toda uma carreira única, eu poderia ir direto para o Tesouro da União. Então, assim, quem faz concurso sabe disso, por exemplo. Na época que saiu o concurso de EPPGG, saiu de APO, eu passei num, passei no outro. As matérias são muito semelhantes. Então, por que que alguém que entrou como gestor não pode trabalhar no orçamento, ou o cara que entrou como orçamento não pode trabalhar num outro órgão? Eu não vejo por quê. Ou seja, essa maior flexibilidade eu acho que ajudaria sim. Agora, respondendo a tua pergunta, ainda não existe um estudo melhor sobre o que vai acontecer com a minha carreira. Cargos de nível médio do INSS e TRS entram na estabilidade? Provavelmente não. Muita gente me perguntando isso, gente. Ah, o que vai acontecer com as carreiras de nível médio do Poder Legislativo e do Poder Judiciário? Pessoal, a mudança da PEC afeta esse pessoal? Afeta. Então, por exemplo, se você for um analista administrativo de um tribunal, você vai entrar nessa categoria aqui, de você estar num cargo que não é carreira típica de Estado. Tá? Então, se você trabalha dentro de um tribunal, mas você trabalha na área de logística, por exemplo, você era meio, entrando depois da reforma, né, gente, lembrando disso, porque a reforma não se propõe a mudar quem já é servidor, tá? Então,
Em teoria, esse pessoal, se for atividade área meio, porque lembrando que cargo de nível médio não quer dizer necessariamente área meio. Você pode ter um cargo de nível médio que seja área finalística. É mais raro? É mais raro, mas não é essa a divisão, ok? Vai existir isonomia entre antigos e novos servidores, não vai causar hostilidade por causa da diferença salarial. Matheus, esse é um problema que eu tinha muito vivo, diga assim, estava muito preocupado com isso, quando a ideia era, não sei se você se lembra, a proposta do governo anteriormente era de travar em R$5.000 o salário de entrada. Hoje a proposta, pelo que eu entendi, era de reduzir em 40%, que é menos drástico em muitos casos. Então, por exemplo, é o caso da minha carreira e várias das carreiras do ciclo de gestão. O salário inicial da minha carreira, se eu não me engano, é R$19.000. Aí você imagina, pô, o cara de entrada que já não tem mais ninguém, porque não tem mais ninguém no nível de entrada, todo mundo já tem quase 10 anos no mínimo de serviço. Um entra com ganho 5 mil e outro ganha 20 e pouco, é muito complicado, né? É muito complicado, você teria uma guerra civil ali dentro da carreira. Na prática, o que, que vai acontecer, gente? A gente esquece que os governos vão trocando, né? É muito complicado depois você não ter uma reestruturação na hora que entrar um outro partido, um partido que seja de oposição, e vai pegar essa galera toda que entrou ganhando ali 5, 10 mil e vai jogar o pessoal para frente. É o que eu prevejo acontecer no futuro, tá? Se reduzir demais o nível de entrada, vai acabar gerando uma demanda de negociação daqui a 5, 10 anos, quando a situação econômica estiver melhor, de pegar esse pessoal e jogar todo mundo mais para frente. Agora, com a redução para 40% já não é tão drástica. Então, por exemplo, no caso da minha carreira, o cara entraria ali ganhando 12, 13 mil. Já não seria tão dramático assim a diferença entre o pessoal que está no fim de carreira e o pessoal do início, tá? Vamos lá, pessoal perguntando se a reforma passa. Gente, eu acho que o problema não é se ela passa ou não passa, é o que passa. Então, assim, algo vai passar, tá? Existem algumas mudanças aqui que são razoável consenso e não vejo problema de passar. Então, por exemplo, várias daquelas que eu falei aqui não são politicamente sensíveis. Então, por exemplo, a parte de contratualização de desempenho, parte de consolidação de carreira, não vejo tanto problema. Aquela quebra dos penduricalhos, acho difícil isso não passar. Então, se algumas coisas vão passar, a questão é como vai passar e o que, que o Congresso vai, que o Congresso não vai passar isso exatamente do jeito que o governo está propondo. Isso eu tenho certeza, tá? Algo vai mudar aqui dessa proposta. Vamos lá, administrador de universidade não é carreira típica, professor também não é. Vamos lá, diminuir os não estou entendendo aqui, os comissionados, concordo, mas manter servidores, está difícil entender a tua pergunta. Servidor sem estabilidade, com estabilidade no mesmo setor vai dar problema. Pessoal, vamos lá, hoje na prática, se você vai para o órgão, você já tem muita gente que tem situações diferentes trabalhando juntos, tá? Então é muito comum, por exemplo, no meu setor, eu tenho aquele concursado, eu tenho o terceirizado, eu tenho aquele profissional que só tem o cargo comissionado, né? Então isso já existe, já funciona assim. Eu não vejo problema por essa situação específica. O que eu vejo problema é o chefe, principalmente o chefe mal intencionado, que vai pegar aquele servidor que está no período de experiência e vai botar o cara na bucha. Vou falar bem na prática, no popular, para vocês entenderem. Então, o que acontece? Eu, por exemplo, sou um servidor hoje com estabilidade, tá? Já passei o estágio probatório. Se o chefe me mandar algo que eu sei que é ilegal, eu não vou assinar. E eu, com uma razoável tranquilidade, que o pior que pode acontecer é ele me tirar daquele cargo comissionado. Beleza? Beleza. Se o cara está numa situação onde ele é só comissionado ou ele está naquele período de experiência, ele tem muito mais dificuldade de dizer esse não para o chefe. Então eu vejo realmente dificuldade, principalmente no cara mal intencionado. Porque na prática, gente, isso aí é por isso que a gente tem lei, por isso que a gente tem regra. Não é para pegar o cara que tá querendo fazer a coisa certa, é para pegar o cara que está querendo fazer a coisa errada. Então, eu vejo problema em relação a isso. O cara que
o chefe mau caráter vai pegar aquele cara que está em período de estágio ali, né, de trainee, e vai botar ele para assinar aquilo que ele sabe que é problemático, que pode dar problema, porque ele provavelmente vai ver que aquele cara não vai ter condição de dizer não para ele e vai ter que assinar, tá? Vamos lá. Assédio moral, sexual, importunação. Wellington, aí eu acho que não é exatamente o problema do assédio moral, tá? Porque isso já tem lei para barrar. Em teoria, você não pode fazer assédio moral com ninguém. Eu não posso assediar moralmente qualquer pessoa, mesmo ele sendo um terceirizado. Isso aí já existe lei, isso é crime, tá? Eu não vejo problema em relação a isso. Eu vejo problema em relação àquelas situações que são mais problemáticas. Então, fazer o cara assinar um parecer que é problemático, você está entendendo? Em geral, muitas vezes o problema no setor público não é o preto e branco, é o cinza, aquilo que você sabe que pode ter questionamento, tá? Essa teoria foi pensada na teoria do exército de reserva. Vamos lá, professor, não é inconstitucional? Zé Bonfim, existem pontos que você pode ter essa contestação. Ela não é toda inconstitucional, tá? Isso daí, como você tem certos pontos aqui, que inclusive não são nem matéria constitucional, alguns pontos aqui que vão ser objeto de lei ordinária e tal, mas alguns pontos eu acho muito complicado. Por exemplo, o aspecto do trainee, eu falei inclusive no começo do vídeo que eu acho que você quebra a isonomia. Então, como é que você vai ter um processo seletivo onde você não tem isonomia? Não vejo isso funcionar na prática, tá? Vamos lá. Entre 2002 e 2016, jorrou concurso com estabilidade total. Rafael, na verdade, eu acho que foi ali entre 2005 e 2012, 2013. 2013 e 2014 a coisa já começou a diminuir. Haverá vacância dos efetivos nesses cargos após a lei? Márcia, não fica muito claro que cargos você está falando. Muito provavelmente o cargo vai ser o mesmo. O que vai mudar, por exemplo, vamos imaginar, especialista em política pública e gestão governamental, que é a minha carreira. Se você tivesse essa carreira continuar existindo, ou por exemplo, vamos pegar um que muito provavelmente não acabará, que é o de toda a Receita Federal, tá? Ninguém imagina que a carreira vai deixar de existir, tá? Então, mais para frente, você vai ter novos servidores numa regra nova. É como acontece hoje na Previdência. Então, existem servidores do mesmo cargo com regras diferentes de Previdência. O cara não deixa de ser ocupante do cargo porque ele está enquadrado numa regra diferente. Vamos lá. Guardiões do Crivella entram na reforma. Os guardiões do Crivella nem deveriam existir, né? O cargo administrativo da PF ou PRF perde estabilidade? Perderia, Edmundo, perderia. Porque não é o órgão, preste atenção, gente, não é o órgão, é a atividade, o que aquela carreira faz. Se o cara por exemplo, agente administrativo da PF, em teoria, ele deixa de ter estabilidade, as pessoas, obviamente, novas, tá, gente? Não os atuais servidores. Os militares, professor, você acha certo. Não vai afetar muito os militares, porque os militares são, obviamente, carreira típica de Estado, tá? Então, não vai afetar muito o caso dos servidores. Eu imagino que a pergunta seja porque o presidente é oriundo de carreira militar, mas não teria como pegar militares esse tipo de mudança, tá, gente? Vamos lá, estabilidade... Eu começo a ler a pergunta, eu acho que a pergunta é séria, aí vem a piada depois, ó. Muita gente reclamando da situação dos militares. Gente, infelizmente, isso é muito comum acontecer. Você tem, às vezes, ali o grupo que está mandando é mais associado a uma carreira ou um tipo de atividade e você acaba tendo facilidade para aquela carreira, para aquele estado, para aquele grupo de poder. Infelizmente, não deveria ser assim, mas acontece muito, né? Cargo de agente de trânsito do DETRAN. Noélia, vou ser bem sincero, eu imagino que agente de trânsito será aquela situação da situação cinza, né? Muito provavelmente eles vão querer enquadrar
como carreira típica de Estado. Tenho certeza que será? Não, não tenho certeza de que será, tá? É, vamos lá. É, vi donos de cursinho passando pano nisso tudo. É, vamos lá, que se vai reclamar. Gente, é, infelizmente, vamos lá. Tem muito dono de cursinho que é enrolão. Não vou mentir pra você. Que quer vender sonho pra vocês, que quer vender facilidade. Eu vou dizer... Desculpa aqui, deixa eu tomar uma água. Minha garganta está indo para o buraco, senão complica. Vou dizer a minha opinião. Eu não acho que a carreira pública vai deixar de ser interessante. Tá? É, existem, até porque muita gente fala das vantagens do servidor público, mas eu vejo pelo outro lado também. É, existem certas atividades que você só consegue fazer se você está no Estado. Se você quer ser diplomata... Se você quer ser fiscal, se você quer ser policial, você tem que estar no Estado, tá? É, tem muita coisa bacana no Estado. É, e não acho que essas mudanças que estão... É, vamos lá, o que vai ser aprovado, que ninguém sabe, mas mesmo que seja aprovado 100% disso aqui, o que eu apostaria hoje que não será, não acho que vai deixar de ter gente interessada em entrar no governo. É, vai ter muita gente querendo entrar no governo mesmo assim. Vai ser ainda interessante trabalhar no governo. E, vamos lá, na prática, provavelmente 50% ou 60% disso vai passar. Boa parte vai ser judicializado. E existe a possibilidade, na hora que entrar um governo que pense diferente, de acabar alterando isso na prática diária. Tá? Então, assim, calma, sem muito terrorismo. Quem quer ser servidor, continua estudando. É, até porque, convenhamos, né, gente, o setor privado está bem hoje em dia? O setor privado não está bem. Está contratando muito? Não, não está contratando muito. Eu vou dizer uma coisa, a minha mãe me disse isso quando eu resolvi estudar para concurso, que ela falou, meu filho, você vai entrar no setor público, você vai fechar a porta da riqueza e a porta da pobreza. Então, assim, se você quer ficar milionário, provavelmente o setor público não é para você. É... Mas continuará sendo para muita gente. Muita gente entra no setor público e fica realizado lá dentro, adora trabalhar lá dentro. Agora, provavelmente vai ser um pouco menos interessante do que é hoje. Não vou mentir para vocês. Vamos lá. É, se você vai entrar, vai passar num indeterminado, né, e parar de estudar e for botado para fora. Esse é um ponto interessante. Desculpa, até perdi aqui a pergunta de quem foi que fez a pergunta, mas... Esse é um ponto importante. Muita gente entra hoje, e eu vejo claramente isso. Eu mesmo, em certo aspecto, fiz igual. Você entra no setor, se você entra num cargo que você está feliz, satisfeito, você tira o pé do estudo. Você começa a se envolver no trabalho. Provavelmente, se essa regra passar do jeito que ela está, vai ter muita gente que vai entrar, mas vai continuar. Opa, eu tenho que continuar me preparando para o caso de eu ter que sair, tá? Então, é uma possibilidade, ou seja, você continuar o que a gente chama no setor privado de você manter a sua empregabilidade, né? Murilo aí mandou um monte de pergunta semelhante do concurso homologado, mas que ainda não convocou nem nomeou. Murilo, em geral essas mudanças são feitas para quem não tomou posse, tá? Então, por exemplo, no caso, eu entrei um pouco antes de mudar a regra do FUNPRESP. É, se eu tivesse entrado... Alguns meses depois eu teria sido afetado. Então não importa quando você fez o concurso, não importa quando você foi nomeado, não importa quando você tomou posse do cargo. Então se a regra mudar, antes de você tomar posse, você vai ser afetado sim pelas mudanças. Tá? É, vamos lá, sou professor, como fica a estabilidade? É, Marcelo Militão, se eu não me engano, professor, professor não é carreira típica de Estado. Tá? Alguns até me mandaram pergunta hoje pelo Instagram, mas não é. Em geral é fácil você visualizar se é carreira típica de Estado. Você tem professor particular? Tem professor particular. Então não é carreira típica de Estado. Você tem médico particular? Tem médico particular. Não é carreira típica de Estado. Pode ser aprovada uma lei que inclua os professores? Pode, tudo pode. É, mas eu acho muito pouco provável, tá? Até porque, o que acontece? Né? Lembrando que cargo de professor e cargo de médico, profissional de saúde,
são os cargos mais numerosos, principalmente quando a gente vai para estado e município. Então, o estado não vai querer considerar essas carreiras como carreira típica de estado, porque aí vai enrijecer a sua política de gestão de pessoas, tá? Vamos lá, papapá, a Robert, sei lá, falando que os servidores atuais não estão nem aí para essa mudança. Pessoal, eu não vejo muito por aí, não. E eu que acompanho a movimentação do pessoal, até da minha carreira, a associação dos servidores, da Nesp, por exemplo, que é a associação da minha carreira, sindicato e tal, está muita gente movimentada por isso. Por quê? Porque apesar de não afetar diretamente a gente, afeta indiretamente. Então, por exemplo, o caso que até o colega perguntou, o que vai acontecer com a minha carreira, se ela vai ser considerada típica de estado ou não. Por mais que não me afete diretamente, se a minha carreira for considerada não típica de estado, é uma certa desvalorização para a carreira e eu sou afetado, tá? Então, essa ideia de que o servidor atual está nem aí, não está nem ligando, não é a verdade. Apesar do que, por que o governo está fazendo isso? Por motivos óbvios, porque politicamente fica mais fácil aprovar, tá? Então, se o governo tentasse incluir os atuais servidores, eu diria que a probabilidade de ser aprovado no Congresso seria muito baixa. Muito baixa. Não incluindo os atuais, ela fica possível, tá? Vamos lá. Estão esperando isso aprovar para depois fazerem concursos e tal. Thaisa, o Paulo Guedes foi até bem claro sobre isso, né? Então a gente não tem nem muito o que falar. O governo falou claramente que estava esperando a reforma administrativa ser aprovada para fazer novos concursos. Infelizmente é a estratégia do governo hoje em dia. Como vai funcionar para quem já é servidor federal e por acaso passar em outro concurso? Anitta, eu imagino que vai ser enquadrado na regra nova, mas isso vai ser outro do ponto que vai ser provavelmente judicializado. O cara perde o vínculo, não perde o vínculo, né? Então eu creio, porque a estabilidade é no cargo, não é? Então você provavelmente perderá. Vamos lá, quanto tempo vai durar essa reforma? A PEC, a tramitação, não tem prazo, gente. Isso pode demorar mais ou menos, de acordo com a habilidade que o governo tiver lá dentro. Vamos lá, essa reforma leva uns 6 meses ainda para ser efetivada? É uma boa aposta, Daniel. É impossível a gente dizer. Até porque a gente tem uma pandemia, tem uma eleição daqui a pouco, então eu não acredito que ela seja aprovada agora, tá? Eu acho que ela muito provavelmente vai ser aprovada no começo do ano que vem. Renan me perguntou se vai manter a estabilidade, eu já respondi isso aqui. Por que que militares, procuradores e juízes não fizeram parte da reforma? Ariane, boa pergunta. Porque o governo acha que isso é mexer num vespeiro e que provavelmente se ele tentar incluir os membros do MP, os juízes e os militares, ele não consegue que isso seja aprovado, vai judicializar e cai tudo. Então, infelizmente, é a política como ela é, tá? Vamos lá, papapá. Gente, eu vou pedir para não mandarem várias perguntas juntas, porque senão fica difícil eu ler. Para assistente administrativo, por meio de concurso de prefeitura, o cargo não irá ser regido por estabilidade? Lucas, provavelmente não, porque essa é uma mudança que foi feita por PEC que afeta a todos os entes, tá? Então, se você tomar posse depois da mudança, você seria enquadrado nessa outra realidade. Vamos lá. A lógica não seria terceirização da atividade meio? Marcos, o que eles estão falando não é a terceirização. O que eles estão falando é você criar uma carreira, o que eles chamam até de carreirão. No GDF a gente teve essa carreira, eram os analistas de administração pública. Era uma carreira grande, com muita gente dessas áreas meio, tá? Então a ideia seria você pegar todos esses cargos, por exemplo, de analista administrativo, assistente administrativo, e juntar todo mundo numa carreira só, até para você facilitar manejar esses profissionais de acordo com os órgãos que precisam mais e precisam menos, e não a terceirização, tá? A terceirização, primeiro,
terceira ela já ocorre, tá? Terceirização ela já acontece, não precisa de você ter essa mudança na Constituição. Mas o que eles estão propondo é isso, é você criar uma carreira grande que seja transversal, né? Ou seja, que possa você movimentar o servidor de órgão para órgão. Quem já é servidor estadual passar um concurso para a União, mudam as regras? Mudam, com certeza. Tá? Auditor interno de institutos de educação e universidades, se pode ser absorvido pela CGU, aí é um caso muito específico, né? Pode, não tem como dizer que não pode, não. Teria que você ver como eles vão aglutinar essas carreiras. Tá? Obviamente, todo mundo vai querer se juntar numa carreira que tenha uma atividade que seja claramente atividade típica de Estado. Então, politicamente, já prevejo que isso provavelmente acontecerá. Tá? Logo após a reforma, o bloqueio de saída do governo passará a administrar sua carteira. Gente, vamos lá, pergunta séria. Qual cargo de técnico e analista você apostaria na continuidade da estabilidade? Posso citar algum exemplo. Por exemplo, a agência reguladora tem aqueles cargos de especialista em regulação e não sei o que, não é? Esse é um cargo que é claramente de atividade finalística do órgão, vai provavelmente ser considerado típica de Estado. Já o analista administrativo, área meio. A mesma coisa, às vezes você tem cargo de técnico, mas é um técnico da área finalística. Então, por exemplo, um técnico, por exemplo, na minha carreira antiga de auditor de controle interno, tinha um inspetor de controle interno, que era um cargo de nível médio. Eles, com certeza, seriam considerados atividade típica de Estado. Agora, a realidade na prática, gente, é que a gente tem cada vez menos concurso para nível médio. Isso já é uma tendência de muitos e muitos anos. Tá? Então, pensando para frente, você terá poucos concursos de nível médio e provavelmente todos esses analistas de área meio, analistas administrativos, seriam considerados essa carreira de prazo indeterminado. Tá? Muita gente até me perguntando, que eu sou administrador de formação, né? Sou administrador formado, se vale a pena continuar estudando para cargo de administrador. Gente, é claro que vale, gente. Pelo amor de Deus, não vamos criar terrorismo, não. Até pelo que eu falei. Primeiro que isso é uma proposta, não foi aprovado. Eu não acho que essa situação de trainee vai prosperar, tá? Então, calma, calma com andor, digamos assim, que nem tudo é depressão aqui. Vamos olhar para frente e vamos ver o que pode acontecer. Renato aqui perguntando: sou servidor do INSS, caso passar em outro concurso, pedir vacância, não logrando êxito no Estado, retorna ao INSS nos termos da 812? Ou seja, se você for e voltar, Renato, aí seria um caso que você teria que discutir na Justiça. Muito provavelmente eles vão querer dizer que o vínculo foi quebrado, mas eu acho que você teria uma boa chance de ganhar. Tá? A ideia de movimentar a empresa... não seria o caso do cara virar administrador de empresa? Gente, acho que não tem muito a ver, não. Provavelmente não vão liberar isso. Tá? Seguridade Social e INSS serão afetados? Aí vai depender da carreira lá dentro. Alan, mesma situação. Se for atividade fim, talvez seja considerado típica de Estado. Se não for atividade fim, provavelmente seria o caso do prazo indeterminado. Vamos lá, a minha pergunta aqui do Flávio: essa questão da estabilidade deve passar? Natália, é uma das questões polêmicas. É impossível dizer com certeza que isso passa. A questão talvez até seja o que passa, né? Eu não acho impossível passar uma mudança na regra de estabilidade, não. A que eles estão propondo, eu acho muito pouco provável. Tá? Agora, talvez um alongamento do estágio probatório, uma mudança nas regras de estágio probatório, talvez seja possível. Tá? Acho até que seria mais interessante do que essa situação, digamos assim, do cara estar numa fase do concurso onde eu acho que isso não vai funcionar. Tá? Técnico legislativo é típico? Gerlei, eu creio que sim, tá? Não conheço as especificidades do trabalho do técnico legislativo, mas eu creio que sim, dependendo da área que ele seja, né? Vamos lá.
Você acha que essa questão ela já respondi? Vai aumentar o número de faculdades formando profissionais de papel? Eu não entendi muito a tua lógica. Elielson, vamos lá. É, se eu tenho 50 anos e estou estudando para concurso, vale a pena? Francisco, vale. É, não vejo um problema de ser... Aliás, muita gente me pergunta isso. Eu tenho 48 também, fiz concurso, eu entrei no meu primeiro concurso, acho que eu tinha 36, 37. É, tem muita gente que entra mais velha no setor público, eu não vejo por aí, não. É, até porque aos 50 anos, muito provavelmente, a pessoa também não tem muita abertura no setor privado, né? É mais difícil arrumar um outro emprego. É, lei 812, muitos artigos serão revogados. Roberto, é difícil porque isso aqui não está na proposta, vai ser na segunda fase. Então a gente não sabe ainda o que, que eles vão querer mudar na lei 812. Fim da licença-prêmio deve passar? Carlos André, deve passar. Provavelmente passará, até porque os governadores querem acabar com isso também. É, conselhos regionais... É, não entendi muito a tua pergunta aqui, Cristiano, se você puder especificar um pouco melhor. Os poderes legislativos e judiciário entram no imediato ou se derá em segundo momento? É, entram nessa PEC, mas não a cúpula, digamos assim, né? Os servidores, o pessoal do analista administrativo, analista judiciário, técnico disso, técnico daquilo, entra. O juiz, não vai entrar. O membro do Ministério Público, não vai entrar, tá? Vamos lá, haverá restrições para ex-empregado público já aposentado pela INSS assumir um novo cargo? Marco Túlio, não vi nada em relação a isso. Não vejo por que teria. Como se enquadra a ABIN e suas carreiras? A ABIN, gente, provavelmente seria aquelas tarefas ligadas à atividade finalística da ABIN, seria carreira típica de Estado. Carreira administrativa, a mesma situação, não é típica de Estado. É, por que não se faz uma reforma política? É outro tipo de problema, né? O artigo da 37 da Constituição Federal não será apenas o LIMPE, pois é, tem a provisão agora de que tem inúmeras outros dispositivos, né? Vai ser difícil agora o pessoal lembrar, né? Que não vai ter mais, mas isso aí é outro tipo de coisa que não afeta muito a situação fática dos servidores. É, do vínculo de experiência não passará? Juliana, eu não acho que vai passar. Não acho realmente esse vínculo de experiência. Eu não vejo isso passando. Do jeito que está, pelo menos, eu não vejo isso passando. Nessa reforma administrativa, os servidores dos municípios deverão ser contemplados? Gente, é simples. Vamos lá. Existem algumas medidas que, para afetar o município, vão ser essa primeira fase agora. O que tiver na PEC. Afeta o município? Afeta. Existem outros aspectos que o governo federal só vai afetar o poder executivo ou só vai afetar o governo federal. Então, assim, aquela carreira específica da prefeitura, então, por exemplo, salário de entrada, isso não vai mudar por PEC. Isso vai mudar, provavelmente, na legislação ordinária. Aí, para mudar, o prefeito vai ter que ter a iniciativa de mudar, tá? Vamos lá, Rodrigo, resumindo, vão acabar com a estabilidade dos cargos de área meio. Sim, Flávio, a intenção é essa, né, gente? Vamos ver o que vai ser aprovado. A intenção é essa. É, vamos lá, questão dos classificados. É, classificados, imagina o pessoal que ainda não foi chamado, é isso? Ou seja, você ter o pessoal que ainda não foi nomeado. Eu já expliquei isso, gente. O cara que não foi nomeado ainda, o concurso já está homologado, ou o concurso está acontecendo... Enquanto ele não tomar posse, ele não garante a situação anterior, tá? Então vamos imaginar que essa reforma entre em vigor, que não é só ser aprovada, entre em vigor, sei lá, em abril do ano que vem. Quem tiver tomado posse até abril, está enquadrado nas regras atuais, ou seja, antes da reforma, e depois da reforma, quem tiver tomado posse depois, entra nas novas regras. Agente administrativo da PF entra nessa, já respondi essa. Quais seriam os possíveis diferentes estágios probatórios que deixaria de existir e o vínculo de experiência? Ariane, vamos lá. Essa é uma das grandes críticas que se tem ao estágio probatório. Em teoria, o cara fica sendo avaliado por 3 anos, você tem ali ciclos de 6 e 6 meses, ele tem uma avaliação do chefe. Na prática, o que acaba acontecendo? Quase todo mundo é aprovado, tá? Por quê? Porque, em geral...
o chefe se sente muito, muito mal. O cara tem que... Assim, o servidor, para não ser aprovado no estágio probatório, ele tem que pisar muito na bola, porque o chefe fica assim, cara, eu vou demitir o cara vai ficar ferrado. Então, assim, a gente tem que entender a parte cultural da coisa. Então, primeiro que o servidor, em geral, naqueles primeiros 3 anos, não pisa muito na bola. Segundo que, diga assim, vamos imaginar também a situação hoje, um servidor que entra novo. O cara estudou pra caramba, às vezes, muitas vezes ele sabe muito daquela matéria. Aí ele entra, pô, o cara super qualificado, às vezes entra um servidor que tem mestrado, doutorado, pô, ele não vai ser reprovado no estágio probatório, tá? Agora, mesmo o cara, diga assim, que os casos que às vezes o cara que tem problema pessoal, o cara que às vezes até não tem muito equilíbrio emocional e tal, às vezes o chefe, o que acaba acontecendo? Ele encosta o cara, bota na geladeira, mas não reprova no estágio probatório. Então é isso que acaba acontecendo na prática. Na regra, você tem como o cara não ser aprovado e sair? Tem. Isso acontece na prática? Não acontece. Você, uma reforma deveria mexer com isso? Deveria. Mas eu não acho que a solução é a melhor, tá? Eu acho que a solução vai ampliar o problema ao invés de reduzir. Vamos lá. Oficial de justiça, avaliador, ser enquadrado em carreira típica de Estado. Paulo, vou ser bem sincero, eu não sei muito o que faz um oficial de justiça avaliador, tá? Imagino pelo nome do cargo, acho que não seria enquadrado, tá? Se é só um avaliador, não seria enquadrado. Mas estou dizendo que eu não conheço muito da situação do cargo. Nos novos concursos irá cair 8.112. Não, Matheus, a lei provavelmente vai ser proposta, vai alterar algumas coisas da lei 8.112, não vai provavelmente revogá-la toda. Analista técnico judiciário dos tribunais federais ou estaduais caracterizaria uma atividade típica. O problema é que analista judiciário tem várias áreas, né? Analista judiciário, área judiciária, área administrativa, área tecnologia de informação. Então, provavelmente, você teria algumas áreas mais voltadas para a área fim. É outra briga, tá? É outra disputa. Por quê? Porque provavelmente o pessoal, vamos imaginar um tribunal, o cara que trabalha na área do direito, o que acontece na prática? É muito comum, por exemplo, você pegar um analista judiciário, o cara vai ser o assessor ali do juiz, do procurador, vai, às vezes, até o cara faz minuta de sentença e tal. Esse cara faz uma área, atividade finalística? Sim. Vai ser enquadrado como carreira típica de Estado? Provavelmente não, tá? Existe uma boa chance de não ser enquadrado como atividade finalística, como atividade típica de Estado. Então, vai ser uma briga, isso aí vai ser um pega para capar político, tá? Já te garanto isso. Concurso terá estabilidade, será auditor, policial geral, delegado, diplomata. Pimentão, esses são os casos óbvios, mas não serão só, não. Já te digo que é bem provável de você ter um monte de carreira que, em teoria, a gente acha que não é carreira típica de Estado, que na hora de aprovar a lei, vão conseguir ser enquadrados. Eu que trabalhei, por exemplo, no GDF, aqui no GDF você tinha auditor fiscal de postura, auditor fiscal de sei lá o que, de trânsito. Então, como auditor fiscal era uma carreira bem valorizada, todo mundo virou auditor de alguma coisa. Então, auditor de sinalização de trânsito, estou brincando aqui, mas diga assim, na hora da briga política, quem tiver mais força como carreira vai acabar conseguindo ser enquadrado como carreira típica de Estado. É o que diz o Fonacate. Pois é, as carreiras que estão ali no Fonacate, a minha própria carreira está no Fonacate. São as que se dizem carreiras de atividade típica de Estado, mas a lei é que vai determinar isso, gente, tá? O servidor ficará à mercê de ingerência política? É o que eu já falei, Joseni. Provavelmente aquele servidor, nesse vínculo de experiência aí, terá esse problema, sim. Técnico do TRE, atividade típica? Provavelmente não, Jaqueline. Fiscal federal agropecuário? Provavelmente sim, tá? Seria carreira típica de Estado. Quem passou o concurso 2019, cadastro reserva, quando for nomeado... O prazo, gente, é o prazo da posse, tá?
Então não adianta o concurso ter sido feito em 2019, 2020, se você tomar posse depois da entrada em vigor, você entra nas regras novas. Vamos lá, Rodrigo, que seria uma avaliação de desempenho justa? Flávio, uma avaliação de desempenho, isso tem toda uma disputa, uma disputa que eu quero dizer não é a palavra melhor, mas isso todo tem uma análise do como melhorar a avaliação de desempenho no setor público. Eu até fiz uma live com especialistas, se você entra no meu canal, a gente fala sobre vários aspectos de avaliação de desempenho, bem interessante, assim, eu não vou entrar muito aqui no desenvolver isso, porque não é o objetivo aqui nosso, mas você tem inúmeras técnicas do que funciona, o que não funciona, como você comunica, como você estabelece os critérios de avaliação de desempenho. Não é um assunto simples de você detalhar, não, em lei, que eu digo. Vamos lá, dentro da definição da Fonacat cabe um monte de gente. Exato, vai ser uma briga política definir isso daí, pode ter certeza. O Pimentão ainda há esperança? Não, com certeza. Papiloscopista da PF, imagino que sim, Bruno, que vai ser enquadrado como carreira típica de Estado, tá? Da estabilidade vai valer nos três poderes? Sim, Carlos André, a PEC muda para todo mundo, não muda só pro Poder Executivo, não, tá? Seja servidor, tomar posse em outro cargo, entra as novas regras? Entra, Brenda, entra nas novas regras. Pessoal, as respostas estão bem repetitivas aqui, eu acho que não tem muito mais o que a gente acrescentar. Já estamos para mais de uma hora também aqui. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer outras lives aqui com vocês, já me comprometo aqui com vocês a falar. Quando a gente tiver mais informações, quando a gente for tratando esses temas durante o Congresso, e obviamente vão ter outras mudanças, e a gente faz outras lives aí para tratar desse assunto. Vou pedir para vocês, se você ainda não se inscreveu, se inscreve aqui, dá um like para me ajudar aqui no YouTube. E assim que a gente tiver algum fato novo, alguma mudança nova, eu volto aqui e faço outra live para você, para vocês, e a gente debate esses tópicos aí. E, obviamente, fique à vontade, me mande mensagens aí, não só aqui no vídeo, bota aqui na descrição do vídeo o que você gostaria que a gente tivesse tratado, e a gente vai tratando isso. Se você estuda para administração, eu tenho um canal no Telegram, então se você não tem Telegram agora, se inscreve lá no Telegram, Administração com Renó, me manda uma mensagem que eu vou continuar debatendo lá no meu canal do Telegram todos esses aspectos aí. Os editais já lançados mudam alguma coisa? No edital não, mas na hora que você for tomar posse, se você tomar posse depois, Francisco, você entra nas regras novas. Tabata agradecendo aí, brigadão Tabata, Sandro, Thomas Magnum, Gerlene. Pessoal, muito obrigado aí. Como eu estava falando, tranquilidade, o mundo não acabou. Muita coisa ainda para ser discutida no Congresso, tá? E é isso aí, vamos acompanhando aí o que vai acontecer, pra gente analisar, né, o que vai ser bom, o que vai ser ruim. E não desanimem, gente, porque com certeza o setor público ainda vai continuar precisando de vocês. Tá? Valeu, pessoal, um grande abraço aí e até a próxima. Tchau, tchau.